Todos nós podemos e devemos mudar o mundo. Então, todo dia de manhã, quando você estiver ou dormindo, ou indo dormir, ou acordando, não deixa de fazer uma graça para as pessoas, porque todos estamos juntos. E isso vai te elevar o coração. Isso vai te levar ao coração. Acredita nisso. A gente está aqui para servir. Servir em amor ao próximo. Servir por obrigação, chateado, desagradado, não conta. Servir feliz. Feliz. Quanto mais pessoas se ajudar nessa terra, mais você está fazendo valer a tua vida.